meio do espetáculo, uma manifestação espontânea de pessoas que estavam aqui assistindo, alguns bailarinos que estão participando, né, de aulas, de classes da Bienal de Dança, começaram a se apresentar e criou-se uma roda gigante, com certeza é o público que esses bailarinos, dançarinos sempre quiseram. Nós encontramos o diretor do grupo que começou essa manifestação, é o Brazilian Groove, e eles estão com a apresentação Vertente Única aqui na Bienal. Nós vamos conversar com ele. Victor, vocês já tinham planejado fazer essa manifestação? Não, ela aconteceu assim espontaneamente. Na verdade, a grande maioria dos dançarinos do grupo vem da dança de rua, então esse é o lugar deles, esse é o espaço deles. Então a gente fez uma intervenção porque a música pediu. Basicamente foi isso.